like some TikTok. Não ri. Tá quentinho, tá quentinho. Meu Deus, um cachorro rebaixado. Um cachorro rebaixado. Um cachorro rebaixado, tá bravo. Um cachorro rebaixado. Um cachorrinho rebaixado. Eita porra, eita, eita. Olha, um gnômio. Rapaz, olha o que eu vou fazer nessa cara, olha. Sabe a cara de sem graça? Eu fiquei paisagem. Sua cantada, se for boa, merece um beijão. O selinho você já ganhou, beleza? Faz sua cantada, vai. Boa noite, meu bem. Seu pai é pedreiro? É. Sabia, porque você tá com a canela toda suja. Você... Vai aqui, ó. Vai que é, sua vez, meu parceiro. Será que ele vai, rapaziada? Será que ele vai conseguir? Mano, tentou. Vamos ver se agora ele vai. O moleque tá evoluindo, hein, tio? Tá mesmo, olha. Cê vai, é louco. Meu parceiro. Vai, passou sim, demais. Bora. Depois de 300 mil voltas, cansado. Ele caiu, ele caiu. Fã, sério? Ih, rapaz. Aí, Renan, academia pra você, ó. Johnny na conta! Toca! O Mae cachorro feio da desgraça, bivete. Vai pra lá, cachorro cururu. Vai pra lá, peste. Vai pra lá, bicho. Ô, bicho feio, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus. Ah, onde a caneta, quem a caneta parar vai ter que tomar remédio pra esquizofrenia. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Olha aí, Dodão! Um gênio! Desta vez tem uma coisa que eu sei que sabe fazer. Se inscreva no canal! É fácil! Agora tente primeiro. Pegue o verdão. Patrick, esse é um picles. É? Fala, vai, pai. Deixa minha conta aí, por favor. Seu quanto aí? 48. 48? Beleza. Pô, irmão. Então não tem trocado, vou te dar um chiclete, valeu? Não, eu quero meu troco, irmão. Um chiclete, cara. Eu paguei, eu quero meu troco. Não quero comer chiclete. R$2. Chatinho. Opa, troca aí pra mim, irmão. Pô, tô sem trocado. Que isso, cara? Dinheiro nenhum, só inteiro, meu irmão. Chatinho. Opa, troca pra mim aí, cara. Cara chato pra caramba lá no bar, mano. Peraí. Não é possível, cara. Vai, daí. Já fui 3 bares já. Daqui a pouco. Aí, irmão. Tô R$2. Tô pensando bem. Dá aquele chiclete lá que tu tinha falado. Sextou, eu vou tomar um gelo e quero fazer amor. Sextou, hoje eu vou tomar um gelo e quero fazer amor. Alô, patrão? Fala, orelha seca. Vai passar o jogo do Corinthians e Flamengo hoje. Vem pra cá, pra casa, pra secar essa imundice. Não, beleza. Vou aproveitar e levar uma cerveja pra nós.
Ei, moço. Oi. Seu cadastro tá amarrado aí, ó. Ah, sim, obrigado. É nóis. Oxi, que caralho é esse? Na moral, a minha vice-governadora. Vamos à vitória. Na moral, a minha vice-governadora. Meu vice-governador é bonito, o meu governador é bonito. É, Vou ajeitar o meu governador para comer sua mãe. Vamos comer sua mãe. Quem fundou a faca foi o senhor. Quem fundou a faca foi o senhor, foi eu. Sou santa lá que tem pau mole. É o necessário. A questão é se conformar. Se conforme. Vai lá sentar. Dessa, o cara não se preocupa com o candidato da presidente, não se preocupa com o candidato da governador, se preocupa com esse homem. Olha a beca! Futuro presidente de canto nenhum, tá aqui, ó. Eu tenho certeza que o Paulitó foi de outro defunto, mas ele tá aqui, filho mesmo. Olha o cara botando o guerra na tua cabeça aí. Já vai. Olha o cara botando o guerra na tua cabeça. Cara, se eu tivesse torre, eu não falava com ninguém. Não, cara, não é de colô, não. Eu gosto de cobra, não. Ué, tu gosta de cobra, não. Aí agora eu tô indo a Recife. Não é porque eu não vou pra Recife. Eu vou a Recife. Se eu morasse em Recife, eu ia pra Recife. Mas como eu não moro em Recife, eu tô indo a Recife. Foi papai. Papai foi na padaria e falou, me deu um real de pão. Aí o homem falou assim, é um real de pães. Papai me disse, me deu um pães. Aí o cara falou, não, aí é um pão. Aí papai olhou pro cara e falou assim, eu não sei se eu mando o senhor se lascar ou se lascais. Gente, como eu tava querendo dizer pra vocês, você que tem um carrinho com reboque, eu tô vendendo uma carroça topada. Você que tem um carrinho para carregar uma mudancinha, para ir para a praia, para fazer um frete para alguém, eu tenho uma carroça topada para vender. Carroça de primeira. Primeiro, aí, quiser comprar, para botar, você tem um Fiatzinho com reboquezinho, vai para a praia com os amigos, aí, carroça topada. Olha. Quiser comprar, semi-nova, é só dar uma pinturazinha, você puxa no seu Siena, você puxa no seu Fiat, né? Puxa no seu Gol, aí. Vai pra praia. Carroça topada, primeira. Viu? Tá aqui pra vender, tô brigando aí pra vender. Qualquer preço. Fala comigo aí. Vou deixar o número de contato aqui. Todo meu wi-fi, como você sabe, né? Pensamento do dia. Votar pra ex-mulher é igual comprar um carro velho que já foi seu. Vai vir com o mesmo problema. Só que mais usado. Vim deixar os parabéns pra você, minha fera! Obrigado, meu sou. Em breve mando o convite do meu casal. Jaboatão tem tanto buraco que é conhecida como Jaburacão. O rei do carinho. Eu vou contar a história agora do buraco de Jaboatão. Eu vou contar agora uma história do buraco de Jaboatão. Vê só. Meu problema é a falta de um abraço seu, meu galo. Eita, meu. Foi mulher? Eita! Resolvi isso agora. Não diga nem onde mora. Diga só o bairro. Não diga onde mora nem o número da casa. Diga só o bairro. Eu quero encostar aí agora. Galo cego, é meu sogro. É a mãe. Meu sogro é teu pai. Curno. Vamos ver esse homem no poder representando a classe pobre. Foi de onde eu vim, meu querido. E não pretendo sair de lá, não. Eu sei o que é necessidade, eu já passei por ela.
tamo junto, vamos embora. Deus é maior, tá no controle de tudo. Vitória de Santo Antão pede um homem de presença como você. Eita, eu matei Vitória. Um homem de presença feito em Vitória. Obrigado, meu amor. Vamos lá, foi. Obrigado, meu amor. Tô chegando, Vitória. Se não for cego, eu gelo. Presença feito eu. Ai, meu Deus. Então, Vitória tá acabado. E aí, galo cego. Boa tarde. Galo cego é sua mãe. Vem de tarde porque aqui, seu cu. Você é fenômeno, galo. Alegria em pessoa, humildade sempre, sucesso sempre. Tu é meu, pai. Tu é meu. Tamo junto. O único problema aqui, falo, é os deputados, os senadores e o governo. Tirando isso, o resto é bom. Exatamente, pai, é o que eu falo. Bota tudo pra fora, sai tirando tudo. Figurinha repetida não completa álbum, não. Faça feito eu. É tirar tudo e botar gente nova. Porque quem tá lá não resolve porra nenhuma, então bota pra fora. Essa porra. Quer fazer uma pergunta? Não. Deixa. O Boca de 09 tem chance ou não tem? Não tem, porque eu convidei ele pra vir hoje e ele não veio. Então ele tá cancelado. Vou até dar um follow hoje nele. Para tudo. Isso aí é coisa séria. Você sabe que o Boca te ama, né? Zero chances, ele não veio hoje. Aí, Boca, mancada uma vez só, hein? Eu faço acontecer, Boquinha. Confia no seu parceiro. A confiança é uma mulher ingrata. Te rouba, te abraça, te pega e te mata. Namora alguém que fique feliz assim quando te vê. Fica em cima, pai, você é mole. E calme! Bora, Vitor! Segura essa égua, rapaz! Não, sai! Grava! Segura essa égua, tio Vitor! Ei! Égua da mulher! Égua! Tá com minhas pernas! Pega!